A Agência Nacional de Energia Elétrica aprovou nesta sexta-feira, 28 de agosto, a redução de 18% no valor da tarifa da bandeira vermelha, o indicador que engloba os usuários que pagam o custo mais alto de energia. Com a decisão, o valor adicional para cada 100 kWh consumidos cai de R$ 5,50 para R$ 4,50. Para os consumidores, o novo valor corresponderá a uma redução de 2 pontos percentuais no custo da conta de luz. A mudança entra em vigor a partir do dia 1º de setembro e vai até o dia 31 de dezembro deste ano. A decisão foi adotada em razão da redução no custo de produção de energia decorrente do desligamento de 21 termoelétricas, com custo variável unitário maior que R$ 600 por megawatt-hora, aprovada no início deste mês. Apesar do pedido das distribuidoras para que o valor seja mantido devido ao aumento dos custos de geração, a diretoria da ANEEL entendeu que o uso das bandeiras deve refletir o cenário de disponibilidade da geração e não os problemas de caixa das distribuidoras.